na região Nordeste Mineira. Um jovem foi assassinado por uma quadrilha, supostamente por causa de uma dívida com o comércio de entorpecentes, é o que diz a ocorrência, né? O corpo da vítima foi escondido numa casa em construção na cidade de Itinga. Essa condição que a gente vê até o policial ao fundo lá, né? É, o Fantoni chega para contar desse assassinato pra gente em Itinga, provavelmente execução, né, Fantoni? Exatamente, Nicomedes. O corpo do Lucas Ribeiro da Silva, de 22 anos, foi encontrado nessa construção, inacabada, essa unidade em construção, mas ele não foi assassinado dentro desse imóvel. A polícia, ao chegar no local, recebeu informação de que havia o corpo, encontrou o corpo, mas ao fazer a verificação, os levantamentos, inclusive com a utilização de câmeras de segurança, pôde perceber que ele foi assassinado próximo à quadra na cidade de Itinga, na Rua das Flores, do bairro Planalto, um local em que a polícia entende que há uma intensa atividade do comércio de entorpecentes. E na madrugada, por volta de 4 horas da manhã, o Lucas chegou na casa da avó dele, fez uma alimentação rápida e em seguida saiu acompanhado de algumas pessoas. De acordo com as informações, o Lucas teve um encontro com algumas pessoas próximo à quadra poliesportiva e essas pessoas teriam tirado a vida dele, com emprego possivelmente de armas brancas ou disparo de arma de fogo. Em seguida, carregaram o corpo, as imagens podem comprovar, as imagens que a polícia tem, mas infelizmente não disponibilizou, nós não tivemos acesso a essas imagens. Segundo os policiais, é possível ver no momento em que eles carregam o Lucas até essa casa. E com detalhe, Nicomedes, ainda tiveram o trabalho de voltar ao local onde aconteceu o crime e limpar tudo, pelo menos tentar. Pelo menos tentaram limpar. Lavaram, apagaram as marcas, recolheram todo tipo de objeto, de vestígio que pudesse ajudar nas investigações. Só que a polícia conseguiu perceber isso aí. As marcas de tiros e o local que foi limpo, tudo isso está sendo verificado. Há participação, segundo a polícia, de pessoas, de pelo menos 4 pessoas de Itinga e mais 2 da cidade de Itaubim, que são ligadas a uma facção criminosa, um grupo criminoso que controla o comércio de entorpecentes na cidade de Itaubim. Então essas 6 pessoas, Nicomedes, pelo menos, estão sendo procuradas. As imagens, a polícia já conseguiu identificar a maioria das pessoas, então essas pessoas estão sendo procuradas, mas por que não colocar o Curió para cantar, para ajudar a polícia a localizar onde é que estão essas 6 pessoas envolvidas nesse crime de homicídio e possivelmente é uma cobrança de dívida referente à venda de drogas, porque, segundo informações, durante uma festa, horas antes do Lucas ser assassinado, testemunhas informaram que ouviram algumas pessoas a comentar que naquele dia, imediatamente após aquela festa, o Lucas perderia a vida dele. Tinha que ser tirada a vida dele. Então veja bem, Nicomedes, como é que foi uma coisa planejada, arquitetada, o local definido, muito bem planejado e executado até que a polícia comece a investigação. A gente descobre que realmente não foi nada bem planejado, porque deixaram rastro e é aí que a polícia começa a investigação para localizar e, evidentemente, o Curió tem que cantar. Diz que denúncia 181, a sua informação é importante, a sua identidade não ajuda a polícia a descobrir onde é que estão as pessoas que tiraram a vida do Lucas, né, Comédios? E você contando aí, a gente começa a dar contas, né, de que existem pessoas que decidem, sobre o direito de viver ou não de determinadas pessoas, né, que estão envolvidas em alguma situação, né? Me lembro, Fantoni, na época que eu estava lá na faculdade de Direito, formei em 2009. Bem no comecinho, a gente estava estudando aquelas matérias, filosofia, sociologia. Tinha um professor de sociologia, ficava bastante... Professor Luiz, ele é telespectador nosso. Ficava chateado quando eu dizia que existia um Estado paralelo, Fantoni. Ele dizia que um aluno de Direito não pode afirmar isso, um Estado paralelo. Eu dizia, claro que existe. Existe um poder judiciário paralelo, um poder legislativo que tem as leis próprias, um poder executivo, não da execução propriamente, mas é que em determinados locais eles que decidem quem que vai ter internet, quem que vai ter luz, quem que vai ter água, quem pode morar ali, cobram tarifas do comércio, cobram tributos. É um Estado paralelo. Ele falou que seria uma aberração eu dizer isso. Aí eu parei de falar, Fantoni, tô só comentando com você aqui.
Mas dá impressão, quando a gente ouve esse tipo de notícia, né? Que alguém decidiu, em cima de uma lei própria, que essa pessoa tem que ter a pena capital, pena de morte, que inclusive nem vigora no Brasil. Nem vigora no Brasil. Vai entender. Obrigado, viu, Fantoni? Professor, não fica bravo comigo, não. É só conjecturas aqui. Professor Luiz, fera, fera. Obrigado, Fantoni.